Não precisa ser na fábrica nem no hospital de campanha. Quando eles vieram buscar o menino, eu escondi ela. Eu pensei. Quem sabe daquele ponto, daquele condenado, pode voltar e precisar dela. Eu fui esperta, não fui? Ei, olha que nesses tempos ruins. Eu podia ter vendido por uns 5 pau. Ou 10. Vai saber. Viu? Você pode ser barbeiro de novo. Nossa, o carro inteirinho de prata. Prata. Barbeiro da frente.